funcionando perfeitamente, o barulho alto da chuva aqui no telhado. Pousou e daí uns 20 segundos começou a sair, cair a chuva. Começou a chover. Então, vai lá, tá perfeito, funcionando com controle do volume agora, o rádio está funcionando perfeito, foi feita uma instalação para aqui, né? Ficou bem prático, nada atrapalha, tudo funcionando o dia todo. É isso aí, foi mais um voozinho aí, né?